É isso aí, Zuíla. Então, tá aí o som da banda Anaíde Beatriz. Vieira, muito obrigada. Eu reconheci de longe. Esse sonzinho aí, não dá para confundir, que é o Baby Shark. Baby Shark, du. Os pais e mães sabem do que eu tô falando, a criançada adora. Tá muito bom o repertório da banda marcial. Parabéns aos alunos da escola Anaíde Beris, lá no bairro das Indústrias, que vai arrasar no desfile de 7 de setembro, sim. Obrigada, Vieira, e sucesso para todo mundo. Bom desfile. Agora a gente vai... Tem tempo para comentários na nossa tela? Não, não dá tempo. Mas segunda-feira tem Bom Dia Paraíba de volta. Fiquem com um fim de semana para vocês que eu desejo de muita saúde, de aproveitar isso, que seja de sol, que seja bom para você. A gente vai se despedir com mais imagens lá do ensaio dos meninos do desfile de 7 de setembro. A você, eu agradeço a sua companhia. Muito obrigada pela audiência. A gente fica por aqui. Mais tarde tem JPB primeira edição, JPB 1 com Danilo Alves. Eu fico por aqui, gente. Bom fim de semana. Tchauzinho. Até mais. Bom Dia Paraíba. Oferecimento: Mundo das Tintas. Qualidade pelo menor preço sempre. E Dental Gold com benefícios.